ela, mas você tem que desejar e querer a sua. Com certeza. Entendeu? Então, eu acho que essas são as bases. Então, quando você não tem essas bases formadas, que é a base o quê? Eu gosto do jeito do outro, amizade, cumplicidade, respeito, convivência. E você vai para o casamento e chega os filhos, aí o problema complicou. Multiplica. Multiplica, claro. Mas aí, tá. Se você fala que complica a vinda dos filhos, podemos dizer que os pais são complicados e pode gerar filhos revoltados ou coisa parecida? Ó, não existe filho ruim. Não existe filho ruim. Eu também acho. Não existe. Não existe criança ruim. Existe adulto ruim. Existe pai ruim. O pai chega e diz assim, doutor, atende meu filho. Eu atendo o filho. Converso, eu trabalho com adolescentes. Mas eu também tenho que trabalhar com o pai. Porque o menino está adoecido, porque o sistema de casa, o sistema da família está doente. Entendeu? O casamento ele precisa de muita delicadeza, né? Tem um ditado russo, Clóvis, olha que engraçado esse ditado russo. Tem um ditado russo que diz assim, tá? Ó, quando você for para o mar sem saber como vai estar o oceano, ora uma vez. Quando você for para uma batalha sem saber o tamanho do exército, ora duas vezes. Mas quando você for se casar, ore três vezes. Ore três vezes. Então, o que o ditado russo está dizendo? Que se casar é mais difícil do que estar perdido em alto mar e é mais difícil do que estar numa batalha. Mas você é o melhor lugar do mundo ainda. Isso que eu ia falar. O que é mais gostoso? O casamento é o que dá sentido para a vida. Não, se o casamento não fosse bom, tá? Tem pessoas que casaram uma vez só, no meu caso. Tem pessoas que casou duas. Tem pessoas que têm 10 casamentos. Não é? Casa, descasa, casa, descasa. A gente vê, no mundo artístico, então, não para. Ou seja, é muito bom. Ou é a necessidade de você ter alguém do teu lado sempre. Então, você não encontra, você vai casando. Eu acho que a resposta é mais complicada que isso que você está falando. Eu acho que, em primeiro lugar, a gente está meio perdido interiormente. Por isso que a gente entra nesses becos, que a gente se perde, né? Então, são problemas interiores. Segundo, são questões que hoje estão ligadas ao tempo que a gente vive. A gente vive um tempo em que as coisas são muito descartáveis, né? Então, a gente tem uma coisa, não precisa conservar, não precisa limpar o móvel, reformar. Joga fora. Tudo é para jogar fora. É descartável. Tudo é descartável. Relacionamentos não podem ser descartados. Relacionamento você tem que superar. E a moda hoje qual que é? A moda hoje é estragou, trocou. Que não deveria, né? E a moda deveria ser estragou, consertou. Todos os casais têm falhas, todos os relacionamentos são difíceis. O meu, você que está me ouvindo, você também tem os seus problemas. Mas o grande desafio que você tem é manter a família unida, é aprender com seus erros, é ser uma pessoa cada vez melhor, é não viver olhando para o passado, mas olhando para frente. Para mim, a vida e o relacionamento é mais ou menos que nem andar de carro, Clóvis. O que é andar de carro? Vamos lá. Qual é o tamanho do retrovisor do seu carro? Pequeno. Sim. Qual é o tamanho do para-brisa? Imensa. Olha o que eu estou dizendo. O passado é o retrovisor. Ele tem que ser pequeno na sua vida. Só para você dar passou, uma olhadinha. Passou, né? Passou. Ah, mais ou menos aprender o que eu fiz de errado. Ou vem gente à direita ou vem gente à esquerda. Mas o futuro é o para-brisa. Você tem que olhar para o futuro. Você sempre tem que ter uma visão de que seu futuro vai ser um cenário de bênção, senão você se perde. Bonito. Agora, pode falar. Bonito isso, gostei. A amplitude que você deu, né, no futuro é maravilhosa. Gente que vive olhando para o passado é gente que não tem futuro. Passado, ele foi feito para que você possa olhar para ele rapidamente e caminhar à frente. Quem vive de passado é museu. Com certeza. Museu, você vai lá. É a história que já passou. Você não, é a história que está sendo construída. Então, quando eu trabalho, você que está me ouvindo, ouça bem. Se você aprender com seus erros, tiver fé, esperança e confiança em tempos melhores, amanhã, hoje, será o melhor dia da sua vida. Com certeza. Amanhã será melhor. Mas quem estabelece isso é você. Entendeu? Fechou. Encerrando nossa conversa, tá? Que dia você volta, porque eu quero deixar aberto já para o telespectador, né, o nosso telefone, que eu falo direto, 3645-3995. O nosso amigo Márcio vai estar respondendo sempre, vai estar mandando até no teu WhatsApp mesmo, né, qualquer questão que você tenha, né, que você, de repente, uma dúvida no teu relacionamento, o Márcio, eu passo para ele, ele devolve e a gente vai estar passando. E a semana que vem a gente pode estar continuando esse bate-papo. Pode ser, Márcio? Ok.
Então vamos fazer assim, terça-feira estarei aqui, tá? Terça próxima. Pode terça-feira, ser? Fechou, okay? Fechou. E vamos estar falando sobre relacionamento pais e filhos, sobre conflitos dentro de casa. Vamos continuar esse pais e filhos, vamos, nós começamos agora, vamos, tá? Vamos falar sobre filhos revoltados, sobre pais complicados, como entender meu filho, eu não dou conta de lidar com meu filho está envolvido com coisas ruins, o que está acontecendo, por que ele está tão agressivo, é isso que nós vamos conversar. Então, marca na tua agenda, terça-feira, tá? O Márcio estará aqui falando sobre pais e filhos, e terça-feira eu tenho uma novidade também para você, Gislaine, tá? Eu sei que você está me vendo, você mora num apartamento, num condomínio, e eu vou trazer a Associação dos Moradores em Condomínios para estar respondendo aquela questão que eu estou te devendo, tá? Eu não estou te passando no WhatsApp, não, estou te passando ao vivo, porque é minha obrigação, você tem um problema de condomínio, aquela coisa toda, e vem aqui o pessoal da Associação dos Moradores em Condomínios para estar respondendo tudo, e o Márcio vai estar aqui também. Então, terça-feira o programa vai estar bombando, vai estar muito bom, você não pode perder. Fechou? Fechou. Até mais. Eu vou chamar um comercial rapidinho agora, a gente já volta para falar de muita política, de muita coisa legal, tá? Vamos sair daí.